Seja é muito bem-vindo à quarta aula da disciplina de estatística do curso de Licenciatura em Ciências e Matemática. Nessa aula, nós vamos ter como foco principal explorar mais sobre a elaboração e a apresentação de tabelas e sobre a elaboração e a apresentação de gráficos. Se vocês recordarem, na última aula, a gente apresentou com detalhes cada uma das fases do método estatístico. Utilizamos como exemplo: a questão toda da verificação dos hábitos alimentares de uma classe que estava sendo realizada por uma professora. Nessa aula nós vamos explorar um pouco mais a questão da apresentação dos dados. Ela é de grande relevância no contexto da estatística, por isso que nós vamos dar uma atenção especial agora às tabelas e também aos gráficos. Esse então é o objetivo da nossa aula. Apresentar para vocês como explorar de uma maneira mais efetiva tabelas e gráficos de forma a facilitar a análise do fenômeno que está sendo observado. Para começar, a gente explora primeiro as tabelas. Imagino que grande, a grande maioria de vocês já teve contato, já trabalhou com tabelas, elas são absolutamente comuns no nosso cotidiano. Uma tabela é um quadro que resume um conjunto de observações. Do nosso lado uh, esquerdo, uma tabela com uma distribuição de notas de um curso recente que eu ministrei. Aqui, essa tabela com um pouco mais de detalhe, ou seja, temos aqui as notas obtidas pelos alunos nas provas e nos trabalhos desenvolvidos ao longo de um semestre. Vamos explorar com um pouco mais de detalhe. Cada um dos elementos que compõem uma tabela. Primeiro, na área central e com todas as informações brutas, está o corpo da minha tabela. Em outras palavras, o corpo então, ele vai trazer as diferentes observações que foram verificadas no processo todo de estruturação da minha tabela. Próximo, cabeçalho: cabeçalho é uma linha cujo conteúdo apresenta os rótulos de cada uma das colunas. Então, o cabeçalho ela é uma linha que vai no topo, aonde cada um dos valores descreve o conteúdo que vai ser observado dentro de cada uma das colunas. Então, por exemplo, o primeiro cabeçalho é o nome, o nome dos meus alunos, Anderson, Cassiano, Cibele, Cristiane e assim sucessivamente até Vanessa. Segundo valor do cabeçalho, prova 1. A nota que os alunos obtiveram na primeira prova. Terceiro valor, prova 2, as notas obtidas por cada um dos alunos quando realizaram a segunda prova. Ter quarto valor, prova 3, ou seja, os valores obtidos pelos alunos quando realizaram a terceira prova. Mais para frente, trabalho 1, um, trabalho 2 e trabalho 3, as notas obtidas pelos alunos em cada um dos trabalhos que foram realizados, em sala ou fora dela. E por último, a média, ou seja, a média obtida por cada um dos alunos quando realizou uh, todas as atividades mencionadas anteriormente, as três provas e os três trabalhos. Próximo elemento da minha tabela, a coluna indicadora. A coluna indicadora funciona então para identificar cada uma das linhas. Em outras palavras, a coluna indicadora vai descrever a quem se refere cada um dos valores. E vai ser apresentado a seguir. No nosso caso, então, cada coluna indicadora descreve uh, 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 o nome do aluno a que pertence uh, aquelas notas. Então, basicamente, a coluna indicadora, no nosso caso, apresenta os nomes dos diferentes alunos que cursaram a minha disciplina. Próximo elemento da tabela, a linha. A ideia é cada linha tem um determinado rótulo. Ou seja, a quem corresponde aqueles valores, e os valores individuais obtidos por aquele eh, aluno dentro do contexto da minha disciplina. E, por último, a média final que esse aluno obteve dentro do nosso curso. Cada um dos valores individuais disponibilizados na minha tabela corresponde a uma casa ou célula. Por exemplo, nesse caso aqui, eu tenho que o Diego tirou 10 na prova 2. Ou seja, o 10 é o valor correspondente de uma célula relacionada com o Diego, relacionada com a prova 2. E, finalmente, eu tenho também uma tabela o título, ou seja, o título traz as informações que descrevem ao que se refere aquela tabela. Dentro do nosso contexto, o título então apresenta o nome da escola, uma Escola Municipal de Educação Fundamental, o nome da disciplina, por exemplo, uma disciplina de matemática professor, o período a que ela se refere, por exemplo, primeiro semestre de 2014, a turma e o dia da aula. Esses então os elementos principais de uma tabela. E as tabelas então servem para ilustrar as séries estatísticas. O que seria uma série estatística? Uma série estatística é uma distribuição de dados estatísticos que normalmente estão dispostos utilizando três critérios principais. Um primeiro critério, critérios cronológicos, ou seja, a minha tabela, ela vai sendo disponibilizada de acordo com a evolução do tempo. Um segundo critério, um critério geográfico, ou seja, a minha tabela, ela vai sendo disponibilizada de acordo com a localização do fenômeno em questão. E o terceiro, o mais comum de todos, ela vai ser disponibilizada de acordo com algum tipo de informação específica que vai estar sendo apresentada dentro dessa tabela, ou seja,. É a variação do fenômeno em observação ou, ou o que estamos falando. Então, por exemplo, para ilustrar uma tabela uh, com ordem cronológica, a gente trouxe como exemplo para vocês a evolução do número de inscritos e de participantes no Enem. Então, por exemplo, em 2005 tivemos 3.491.000 alunos inscritos no Enem, participaram 2 milhões e mil. Em 2006, 3.742.827 alunos se matricularam no Enem e, na prática, 2.783.968 efetivamente realizaram a prova. Em 2007, 3.584.569 se matricularam, 2.738.610 fizeram a prova e, finalmente, em 2008, 4.018.050 alunos se inscreveram, 2.920.560 alunos Fizeram a prova. Então, numa análise simples da nossa tabela, é possível verificar uma forte evolução do número de inscritos, de 3 milhões para 4 milhões, algo em torno de um terço de alunos a mais se inscreveram, e também uma forte evolução do número de participantes, de 2 milhões e 200 mil para 2 milhões e 920 mil alunos. Então, esse é o valor de uma tabela com. A ordem cronológica, ou seja, ela viabiliza a fácil compreensão, a fácil observação da evolução do fenômeno que a gente está trabalhando. Um aspecto importante nessa tabela que a gente está trabalhando, que a gente está apresentando, é a questão toda dos valores. São valores absolutos. Em outras palavras, os números que estão sendo apresentados aqui correspondem à totalidade de alunos que se matricularam e que posteriormente efetivamente realizaram a prova. Nós já vamos explicar a diferença do absoluto para o relativo. Essa daqui, um exemplo de uma tabela que apresenta os valores em termos absolutos. Ainda em relação à questão toda do Enem, agora trabalhando a questão toda de uma distribuição geográfica, a gente apresenta aqui para vocês a evolução ao longo do tempo da quantidade de inscritos, primeiro no Acre, depois no Amapá, Alagoas e São Paulo. Esses foram estados, então, que apresentaram o maior crescimento do número de inscritos no Enem. O Acre apresentou entre 2010 e 2014 338% de evolução. Foi o Estado no Brasil que mais evoluiu. O Amapá, por sua vez, aumentou, apresentou um aumento de 334%. Alagoas, 234%. E São Paulo, em quarta posição, um aumento de 160% nesse período de tempo que foi apurado. Uh, para analisar a variação do número de candidatos do Enem. Importante destacar que, nesse caso, nessa tabela, os dados são apresentados de maneira relativa. Em outras palavras, elas utilizam percentuais para descrever qual foi a evolução de cada um dos estados em relação ao número de participantes do Enem. Lembrando, o outro caso, a gente tinha os números absolutos, neste caso a gente está trabalhando com números relativos poderia trabalhar com números relativos na tabela que apresentava a evolução do número de inscritos de participantes, assim como eu poderia trabalhar com dados absolutos para ilustrar o número de uh, alunos uh, aumentando em relação a cada um desses estados. A tabela, então, ou seja, ela pode trabalhar com dados absolutos ou com dados relativos. A melhor forma de se trabalhar depende do contexto em que está sendo elaborada aquela tabela. Bom, série estatística específica. Ela não está relacionada com a cronologia, ela não está relacionada com um espaço. Ela só traz algumas informações relevantes para a compreensão de um determinado fenômeno. Por exemplo, a nossa tabela aqui traz eh, o número de candidatos por vaga na Fuvest, que é o vestibular que inscreve ah, em que os alunos Uh, se inscrevem para disputar uma vaga numa das universidades uh, estaduais de São Paulo. E aqui então nós temos as que foram mais procuradas, ou seja, as que tiveram maior relação de candidatos por vaga. Esses valores foram trazidos pela FUVEST e a gente tem então como a mais procurada de todas: Medicina Ribeirão Preto, 62,91 candidatos por vaga. Em segundo lugar, Engenharia Civil Ribeirão Preto. 50,85 candidatos por vaga, também bastante gente. Em terceiro e em quarto, duas, uh, dois cursos relacionados com a escola de comunicação e artes, publicidade com 49,98 inscritos por vaga, e jornalismo com 45,10 candidatos por vaga. Então, essa ideia de uma série de estatística específica, no nosso contexto, número de candidatos por vaga na FUVEST. Série estatística mista. A lógica aqui é começar a misturar informações temporais e as específicas. Nós trouxemos aqui um exemplo do Pnad. Está um pouquinho pequeno, imagino que esteja um pouquinho de ler, mas vale a pena destacar o que, que é o Pnad, ou seja, a Pesquisa Nacional por amostras de Demicílios. É uma das mais extensas ah, pesquisas feitas dentro do contexto brasileiro. E aqui basicamente estava sendo apurado o número médio de anos de estudo de pessoas com 10 ou mais anos de idade. E aqui então a gente tem qual que é a distribuição, basicamente no Brasil temos 7,3 anos de estudo de uma maneira geral, região norte 6,6, região nordeste 6,2, sudeste 8, sul 7,7 e centro-oeste 7,8. E a partir daqui, essa tabela está mais detalhada que ela vai explorar, dada a idade da pessoa, qual que é o número médio de anos de estudo. Essa, então, é uma tabela que já começa a misturar diferentes entradas. E mais um exemplo, uma tabela composta, uma tabela de dupla entrada. A lógica aqui, então, é apresentar para vocês a evolução do PIB no mundo e nas principais economias do mundo. Basicamente, a gente tem, então, que no mundo, 2009 até 2013, a evolução do PIB, como é que ela ocorreu? Temos 2009... Uma contração de 0,6, em 2010, um ano de boa expansão 5,1, em 2011, 3,9, em 2012, 3,5, em 2013, 3,2 e a média então desses anos todos. E aí é bacana de observar nessa tabela como cada um dos países, ou seja, uma distribuição geográfica, evoluiu ao longo desse período. Os Estados Unidos então enfrentaram recessão em 2009 e um crescimento razoável ao longo dos outros anos. O Japão, uma grande recessão em 2009 e um cenário mais conturbado. E aqui embaixo nós temos a China, com um crescimento absolutamente expressivo, ela cresceu 9,2 em 2009, 10,4 em 2010, 9,3 em 2011, 7,7 em 2012, 7,6 em 2013, ou seja, ela está experimentando uma certa redução. E o Brasil, uma contração pequenininha em 2009, uma grande expansão em 2010 e aí um crescimento mais modesto 2,7 em 2011 0,9 em 2012 2,5 em 2013 essa ideia então uma tabela composta e dupla entrada boa falamos do, das tabelas vamos agora falar um pouquinho dos gráficos qual que é o objetivo dos gráficos os gráficos têm basicamente quatro objetivos principais primeiro possibilitar a rápida visualização dos valores ou frequências que foram obtidos. Segundo, visualizar qual que é a concentração ou qual que é a dispersão desses valores, viabilizar conclusões sobre a evolução do fenômeno, considerando uma certa evolução ao longo do tempo, e a ideia de que eles devem ser simples, que eles têm que ser claros e que eles têm que ser verídicos, ou seja, baseados em informações relevantes e efetivas. alguns exemplos de gráficos para a gente trabalhar primeiro um gráfico em linhas a ideia então as linhas apresentam uma certa evolução temporal observe então aqui a evolução do custo da cesta básica comparada com o salário mínimo desde 1995 quando a gente tem a implantação do plano real até os dias recentes até junho de 2014 basicamente uh, a gente está falando aqui de duas cidades essa linha de cima, São Paulo, e essa linha de baixo, Fortaleza. Qual que é a ideia? Em 1995, o custo de uma cesta básica correspondia a 92% do salário mínimo na cidade de São Paulo, e o custo da cesta básica correspondia a 73% do custo do salário mínimo em Fortaleza. Esse valor então vem sendo uh, diminuído, o que a gente pode então afirmar é que existe um ganho real do salário mínimo em relação à cesta básica, pois afinal em 2010, 2011 2012, a cesta básica corresponde a mais ou menos 50% do valor do salário mínimo em São Paulo e ela corresponde mais ou menos a 40% do valor do salário mínimo em Fortaleza. Esse então é um exemplo de gráfico eh, utilizando linhas para descrever a evolução da relação, do custo da cesta básica em relação ao salário mínimo. Boa. Próximo exemplo gráfico em colunas. O foco aqui então é viabilizar uma comparação entre os, a performance de cada uma das uh, dos valores ou daquelas partes que eu estou analisando dentro da minha tabela. E para ilustrar um gráfico em colunas, trouxemos para vocês uh, uma comparação do tamanho das principais economias do mundo. Basicamente, a gente tem então a maior economia do mundo, os Estados Unidos, mais ou menos 17 bilhões o PIB dela, seguido de perto pela China, de perto não, ou seja, não tão perto ainda, mas mais ou menos 10 bilhões, e aí sucessivamente todas as principais economias do mundo e qual o tamanho delas em relação ao topo, vamos dizer, os Estados Unidos. Então a gente tem depois da China o Japão, a Alemanha, França, Reino Unido, o Brasil, sétima maior economia do mundo, Rússia, Itália, Canadá, Índia, Austrália, Espanha, México, Coreia do Sul, Indonésia, Turquia, Holanda, uh, Arábia Saudita, em 19o, e a vigésima maior economia do mundo, a Suíça. Então esse é um exemplo de gráfico em colunas, as maiores economias do mundo em 2013. Próximo exemplo: gráfico em barras. Se o gráfico em colunas tinha esse sentido, o gráfico em barras tem esse sentido aqui. Para ilustrar, um gráfico em barras, trouxemos para vocês como tem evoluído o Bolsa Família. A ideia é basicamente: ou seja, em verde o número de famílias atendidas e em rosa os valores transferidos uh, em bilhões. Então a gente observa em 2003 3,6 milhões de famílias atendidas e 3,4 bilhões de recursos uh, transferidos. E aí a gente consegue observar que rapidamente. Em 2007, atinge esse valor de 11 milhões de famílias. Em 2013, esse valor está mais ou menos em 14 milhões de famílias atendidas. Por outro lado, a quantidade de valores transferidos aumentou mais. Uh, a partir de 2011, perdão, a partir de 2008, a gente pode observar que esse valor vai se uh, aprofundando e hoje em dia corresponde a 24,9 bilhões de reais transferidos para estas 14,1 milhões de famílias que são atendidas. Esse, então, é um exemplo de gráfico em barras. Usamos para ilustrar a evolução do Bolsa Família, considerando o número de famílias atendidas e também os valores transferidos para estas famílias. Um outro tipo de gráfico: gráfico polar ou radar. Nesse caso aqui, Trouxemos um gráfico que é muito relevante no contexto da engenharia, um gráfico de importância por desempenho. Por que, que ele é importante? Porque ele viabiliza rapidamente a identificação dos pontos que não estão legais, ou seja, que precisam ser aprimorados, e também a viabilização do que está em excesso, ou seja, que eu estou mandando bem, mas que não é tão importante assim, que eu posso até piorar um pouquinho o meu desempenho. Então, por exemplo, em azul estão aqui relacionados uh, os. Os resultados obtidos em relação a esses 18 fatores que estão em análise: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e assim sucessivamente, a importância que eu dou para cada um desses fatores. E em rosa, em vermelho, o desempenho que eu tenho obtido. E aí ele viabiliza alguns tipos de análise. Por exemplo, neste fator 5, é um fator de grande importância para mim, o desempenho está sendo ruim. Logo, eu tenho que investir para aprimorar o meu desempenho nesse fator. Nesse caso aqui também, eu também tenho um desempenho ruim, uma importância alta, eu também tenho que ser capaz de trabalhar melhor uh, esse fator. Ao contrário, o fator 7, a importância que eu dou para isso é pouca, o meu desempenho está muito alto, talvez eu possa investir menos, menos recursos nesse aspecto, piorar um pouco o meu desempenho e transformar então ele num desempenho inferior. Essa é a lógica então do gráfico o gráfico radar e o último tipo de gráfico que a gente trouxe para apresentar nessa aula o gráfico em setores ou o gráfico de pizza famoso gráfico de pizza e para isso a gente trouxe então a composição da, dos materiais das embalagens que estão sendo utilizadas hoje em dia no Brasil quando a gente fala então da questão toda da sustentabilidade a questão das embalagens é fundamental porque muito da reciclagem que a gente tem que ser capaz de fazer está relacionada com a evolução uh, das embalagens e como eu sou capaz de reprocessá-las. E aqui então o IBGE fez uma pesquisa e chegou à conclusão de que atualmente 33% das embalagens no Brasil são feitas de papel, 30% são feitas em plástico, 27% em metal, 9% em vidro e 2% em madeira. Papel e metal podem ser reciclados com relativa facilidade, isso é uma boa notícia. Por outro lado, 30% das embalagens ainda são plástico. Esse é um dos principais problemas quando a gente fala de reciclagem, consequentemente de sustentabilidade. Então a análise desse gráfico permite visualizar e propor ações sobre como então aprimorar a sustentabilidade das embalagens, aumentando papel e metal e reduzindo a questão toda do plástico. Então esse é um exemplo de gráfico em setores. Esse, então, é o um conteúdo da nossa aula de hoje. Essencialmente, nessa aula, a gente trabalhou com um pouco mais de detalhe ainda dois aspectos fundamentais da estatística descritiva: a apresentação dos dados, utilizando tabelas e utilizando gráficos. Elas são de grande relevância no nosso contexto, por isto, o detalhe maior dentro desses dois recursos. A ideia é que, a partir daqui, vocês explorem mais as tabelas e os gráficos. Dentro do contexto do aprendizado de vocês. Lembrando, então, das nossas instruções, próximas etapas: estudar os exercícios resolvidos, realizar os propósitos e analisar os recursos complementares, buscando facilitar a realização dos exercícios de portfólio, bem como as atividades do projeto integrador. Esperamos que vocês tenham gostado. Muito obrigado e até a próxima aula.